Então, aí a gente tava em Minas Gerais, mano. Aí os moleques veio de grau, tinha vários moleques dando grau, só que um veio raspar a garupa, mano. Nossa, caiu pra trás, mano. Foi foda. Sua mãe, mano. Puta que pariu. Ô, Zequinha, eu já não falei pra você ficar dentro de casa? Eu falei pra você sair? É pra ficar lá dentro de castigo. Mas eu só saí um pouco, só. Mas não é pra sair, eu já falei. Mas é que os moleques tava tudo andando. Não, que moleque, o quê? Não quero saber desses moleques aqui, não. Só dar um grau só com o Não, só. Não, daqui a, vamos daqui pra não, mano, ele tá todo mundo olhando, e mãe. Daí? Vamos daqui 10 minutos eu vou. Não, eu já falei que é agora. Uma hora depois. Fica quieto, dog. Quieto. Três horas depois. Vou te dar um ursinho, você fica quietinho pro irmão sair de bike. Ó, shh. Ó, shh. Tá? Quietinho. Toma. Ó, fica quietinho, deixa o irmão sair, tá? Fica aí, fica aí. Onde você pensa que vai, Zeca Júnior? Vambora, meu! Pedala aí, mano! Me espera, mano! Espera aí, mano! Na moral! Me espera, caralho! Salve, rapaziada! Suave? E aí, mano? Da hora? Aí, rapaziada, hoje o treino foi como? Monstro, mano, pesado, várias manobras monstras, cê é louco. Hoje o bagulho rendeu, hein? Tamo como aqui, ó. Mano, foda, hein, mano? Cê é daquele canal de bike, não é? É Portal Wellington, que os caras mandam umas manobras. Pô, maior canal de bike do Brasil, Portal Willing. Como que manda, mano, com esse freio? Eu jurava que era disco, mano. Qual o nome desse aí? É ferradura, pô. Da hora, mano. É nóis. Ô, mano, mas essas bikes aí que vocês mandam? Dá pra mandar com essas aqui também, mano? Queria aprender, eu acho mó da hora, tá ligado? Dá, até dá, viu? Mas o ideal é você comprar uma perifa. O que, que é perifa? Esse quadro aqui, ó. Olha aqui. Ah, pode crer. E o tênis também que você usa aí é próprio? Ah... Tênis dá, qualquer um, mano. Da hora. Valeu, viu? Vai treinar? Vou. Manda aqueles pulos, você manda aqueles pulos que os caras fazem, uns pulos mortal? Que pulo? Isso aí é BMX, isso aí é outra coisa, mano. Ó, mas você só dá RL só? Você não manda uns grau, não? Ó, mas esse pneu aí é balão, ele? Ó, mas pra dar esses RL, acho que tem que ser levinho, né, mano? Você faz alguma dieta específica? Mas na dieta você come brócolis? Brócolis, não? Couve-flor? Olha aqui a parte mais louca da música, velho. O refrão ficou fora da talento. Tiro não dispare, que tiro não dispare, que a droga não dispare. Talento na quebrada, que tiro não dispare. Agora, ai! Salve, galera. Cheguei da escola hoje e falei, mano, já vou treinar. Eu nem almocei, mano, já vim direto, que você é louco. Quero aprender, vou aprender esse bagulho hoje, filho. Tô muito cansado. Não tô me sentindo muito bem. Ai, caralho. Ai, nossa, rapaziada. Deu uma tontura, mano. Não tô me sentindo muito bem, não. Ô. Você desmaiou, irmão. Nossa, você viu o tanto que eu consegui levar no grau, mano?
Se inscreve no canal que a gente faz vários vídeos da hora aqui, mano. Tem react, tem desafio de manobra, tem tipos de pessoas. Você não vai se arrepender, então ativa o sino pra não perder nada. Comenta aí o tipo de pessoa que tá faltando pra gente fazer mais episódios. E se você não viu os outros, vou deixar no card, assim como a música Talentos que a gente falou aqui no vídeo. É nóis!